De nada adianta ter todo o conhecimento técnico para elaborar tudo o que for necessário em um projeto elétrico, desde a fase de levantamento, todos os cálculos corretamente, os desenhos necessários, se você não vender. Uma venda irá trazer para o profissional da área da engenharia, para o projetista, não simplesmente recurso financeiro, mas a oportunidade de materializar o conhecimento. Esse é um assunto que muitas das vezes não é dado a devida atenção e importância. É um grande primeiro erro que faz, inclusive, que muitos profissionais eles não venham desenvolver, ou seja, aperfeiçoar suas habilidades. Porque na prática, no campo de batalha, cada projeto, muitas das vezes a gente pensa que não, mas o projeto é de agrupamento e medição, é tudo a mesma coisa. Não é, tá certo? Cada projeto é um novo desafio. Eu já peguei cada complexidade. Aqui no Nordeste a gente chama de cabeça de burro. Eu peguei cada cabeça de burro, ou seja, problemas que muitas das vezes um projeto que parece simples, um simples projeto de agrupamento e medição, e muitas das vezes a prática mesmo, a realidade no dia a dia, nos apresenta e nos mostra algumas complexidades, alguns desafios que ele faz justamente, se não fosse aquele desafio, a gente não teria aquele aprendizado a mais. Uma coisa que muitas das vezes era óbvia na nossa mente, no campo de batalha, muitas das vezes não é tão óbvio. Então, vender é importante.